rapaziada, como é que vocês estão? Eu tô suave, tranquilão. Gente, tô começando mais um vídeo aqui com vocês de Brawl Stars. E, gente, atualizou. Já atualizei aqui o Dynamite. E agora, a Bibi já tá aqui, ó. Já tá aqui, ó. É épica. Bem legal, né? É épica ela. Gente, olha esse troféu que eu tenho já. E ela também está na loja. Se você tiver 170 gemas, você pode comprar ela, sabia? E eu não tenho, eu só tenho 49. Então, aqui, ó, tá aqui, ó, bem aqui. Então, não dá, né? E você, que você quer fazer o bug de ganhar gema, é só escrever no YouTube, fazer bug de ganhar gema, entendeu? Ó, como isso... Eu vou te ensinar pra ganhar a Bibi, entendeu? Eu vou te ensinar. A primeira coisa, você vai jogar uma partida. E eu vou tirar minha cara, tá? Beleza? E bora lá. Você vai jogar uma partida. Dynamite. Um Dynamite, você vai jogar com ele. E é o seguinte, você vai ter que ganhar, tentar ganhar, entendeu? Tentar ganhar. Peraí. E só corri pra não pegar o robô. E morri. Principalmente morri. Aí voltei. E a Dyna. Perdão, eu ajudei ele pra caramba. Meu parceiro, você vai ter que correr, hein? No muro. É, mas ficamos em terceiro lugar. Você tem que ganhar o troféu. Para esse troféu. É. Você tem que abrir um baú. Então, por isso que eu tô aqui. Quando eu liberar um baú, eu volto com você, tá bom? Então, ó, gente, eu tô numa partida aqui e eu tô tentando ganhar. Pelo menos ganhar um baú, sim. E eu já volto com vocês, tá bom? Quando eu ganhar, dá pra eu abrir, o baú abrir. Preciso um pouquinho aqui, agora eu vou no Casa Estrela. E vocês viram que atualizou, né? Agora nós tá na Retrópolis. Rondebus e vamos lá. No caça estrela, estou aqui, no caça estrela, estamos ganhando. Ganhamos a partida aqui, o Fio Croc. Agora mais uma partida. Mais outra partida. E agora eu não ganhei. Serão? Ganhei nada. Mais outra partida. Mais outra partida. Não, agora é certo. Ele ganha. Esgotou. Mas a primeira coisa, vou te ensinar. A primeira coisa, você vai aqui na loja. Aí você vai 10 vezes na Bibi. Espera aí. Tá esse aqui por aqui. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto, 10. Foi 10. Agora, você vai vir aqui. Seu coisa aqui vai vir aqui na Bibi. E vai clicar 10 vezes também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto, agora você vai testar ela. Até o especial dela. Como fosse lança e sai. Ó. Lançou. Você tem que bater em alguém. Então eu vou fazer assim, ó. Pronto, sai. Rapidão. Entendeu? Agora você vai aqui e abre o baú. Entendeu? E como não tem, você abre o baú pra você ver. E pronto. E esse foi o vídeo, vai ensinar mesmo.
Então, tchau, falou. É rapidinho, mas como consegui a Bibi? Então, falou. Gente, eu quero que você deixe o like, se inscreva no canal e ativar o sininho para receber todas as notificações, entendeu? Falou.